Olá pessoal, aqui do canal Receita Cris Favo de Mel. Tudo bem com vocês? Eu estou muito bem, graças a Deus. Espero que vocês estejam também. Olha a delícia que nós vamos fazer hoje: uma torta de milho. Tem gente que fala que é bolo de milho. Qual que é aí na tua cidade? Dá uma olhadinha na receita. Fica até o final da receita para você deixar no comentário para mim. Olha que lindeza, super fofinha, macia. Então vamos lá pro nosso vídeo dessa delícia. Olha lá, pessoal, vamos lá para nossa receitinha dessa torta de milho deliciosa. Já coloquei na minha panelinha 2 colheres de sopa de manteiga ou margarina, tá bom? O que você tiver na sua casa, da tua preferência. Olha só. Olha só, eu tenho aqui cebola, alho e tomate. Vou vir já acrescentando aqui a minha cebola. Olha só, simples e muito gostosa essa torta. Tenho certeza para quem gosta de torta, quem gosta de milho, já gostou, tá bom? Olha só. Agora eu vou deixar aqui. Ela vai dar uma refogadinha. Bem rapidinho mesmo. Olha só. Eu vou vir agora aqui, pessoal, com um temperinho. Usa o temperinho que você gosta na tua casa, tá bom? Aqui sal também. Usa o qual você usa na sua casa. Esse temperinho aqui eu comprei lá na loja Nato Saúde, na 7 de setembro, 14 de julho. Lá vende por gramas. Aí eu compro vários sabores de tempero e misturo tudo. Olha só. Já vou vir acrescentar também 2 latinhas de milho, olha só. Agora eu vou deixar refogar tudo muito bem para a gente fazer a nossa massa, que é rapidinha também. Olha só. Agora já vou vir colocar também o meu tomate, olha só. Agora deixar aqui mais ou menos 2 minutinhos. Facinho, vocês viram? Muito fácil mesmo. E é uma delícia. Meu forno já está aquecendo. Já tem 5 minutos, ele está nos 180 graus, tá bom? A hora que a gente for levar a nossa torta, vai estar bem quentinho. Vou deixar ele aqui por 2 minutinhos, aí já volto para mostrar para vocês. Olha só, já refogou tudo. Agora eu vou deixar reservado aqui na panelinha para ele ir esfriando um pouquinho para a gente pôr na nossa massa. E agora a gente vai fazer a nossa massa. Vamos lá? Prontinho, já voltei para nossa massa. Ó, 3 ovos, bem facinho. Vou vir aqui, pessoal, vou dar uma batidinha nesses ovos rapidinho. Prontinho, agora vou acrescentar o meu óleo. Vou deixar tudo certinho na descrição do vídeo, tá bom? Uma pitada de sal, a quantidade que você gosta, tá bom? Não se esqueça que já foi sal no nosso recheio de milho. Vou colocar aqui também o leite. Olha só. Vou mexer tudo muito bem. Olha só, tudo bem misturado. Ó, para quem tiver em casa, só para quem tiver, pode acrescentar um copo daquele iogurte natural, tá bom? Que fica muito gostoso também. Olha só, vou acrescentar agora o meu fubá. Olha, vamos mexer tudo muito bem. Deixei reservado mais um pouquinho de leite. Vou deixar tudo na descrição. O quanto eu usei. Agora eu vou mexer. Agora eu vou acrescentar um pouquinho de farinha de trigo. Bem pouquinho mesmo. E em seguida, pessoal, já vou vir colocar o meu fermento, tá?
Olha só que massa bonita. Para quem tiver queijo ralado aí em casa, pode colocar. Hoje eu não tenho aqui, por isso que eu não vou colocar. Mas para quem tem, pode colocar que fica uma delícia. Vou acrescentar uma colher de fermento bem cheia. Olha só, nossa massa já está pronta. Olha que massa bonita, muito bonita, né? Agora a gente vai vir aqui com a nossa forma e o nosso recheio. Olha só, já untei e polvilhei fubá na minha forma. Agora eu vou vir aqui, ó, com a minha massa. Um pouco da minha massa. Vou espalhar ela tudo muito bem. Olha a delícia que nós vamos fazer hoje com ingredientes que a gente tem na nossa casa, hein? Que delícia! Faça para tua família, para os amigos, olha só. Agora eu vou vir aqui, pessoal, com o nosso recheio que a gente acabou de fazer, que vocês acompanharam. Vamos jogar assim, ó. Que delícia, hein? Vai ficar bem molhadinha. Olha só. Agora vamos cobrir com o restante da massa. Olha só. Prontinho. Vamos só cobrir e colocar para assar. E esperar essa delícia assar. Olha só, vai ficar bem molhadinho, ó, como que tá o recheio. Olha só, pessoal. Agora eu vou pôr pra assar e assim que assar já volto para mostrar para vocês. Olha só, prontinho a nossa torta de milho. Ficou super fofinha. Vou pegar aqui para vocês verem. Olha só como que ficou a nossa torta. Bem fofinha. Olha, pessoal. Olha só, vou partir essa aqui, olha, muito boa, mega recheada. Pessoal, faça na tua casa, para tua família, faça para os teus amigos, tá bom? Deixe seu like, se inscreve no meu canal, você que não é inscrito. Deus abençoe vocês todos grandemente, que nunca venha faltar o pão de cada dia na tua mesa, tá bom? Um beijo no teu coração. Fica na paz do Senhor Jesus Cristo, você e toda a tua família. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.